Marcos, chama o Marcos. Eu vou estar por aqui. É muito longe. Muito longe. Olha, vou só ir abaixo buscar as minhas coisas. Era assim,
Não, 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 não
O Pedro, olha. Thank you.
Thank you.
fácil de ouvir a terra. Não, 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 não
Thank you.
vocês vão ter uma palavra que vocês vão. Thank you.
bola. Thank you.
Thank you.
cidade. Já até teve a subida.